com a abelha do outro lado da câmera. Porque tem um filmador novo. Vamos mostrar o filmador novo. Olá, pessoal. Quem é esse aí? Sou o Ari. Ari. Depois a gente explica quem é o Ari. Mas vocês não sabem quem é que eu sou aí. Vamos chamar o Valdomiro Alexandrino, ver se eles vão abrir pra nós. Ô, de casa! Abre pra nós, Valdomiro. Oh, esse aqui é o novo. Esse é o Zulu, não? Olha o Zulu aqui, ó. Ah, o Zulu é preto, é. Ó, Valdomiro, eu trouxe meu irmão pra filmar hoje. Ah, o seu irmão, é? É. Ah, mas tem nada a ver com você, não, tio. Como que não, bicho? Ó a barba. A barba. Pra começar, a barba sua é branca. Para com isso. É. O rapaz é parrudo, mas forte. Ele tatuagem. Pinta. Você não tem nada a ver. Parrudo forte é que eu sou, na verdade, eu sou seu filho, Valdomiro. Agora você dançou, Valdomiro. Moral, hein? Ai, nós ai, somos filhos um do outro, com certeza. Um do outro? Quanto você tomou hoje? Hã? Já tomou hoje? Já. Ah, nós somos filhos um do outro, Deus. Ah! Ó, agora. Aí, consertei ou não? Consertou. Então pronto. Ah, oi, boa Chico, tarde, como é que você tá, meu filho? Tava esperando nós, não? Ah, nós esperamos você a qualquer momento, qualquer hora, todo dia, toda hora. Toda aí hora é bom, é ótimo, é 10, é tudo. Fala de novo que eu construí um comodinho aí. Um comodinho. Que. E aí? Tudo bem, mano? Tudo bem com você? É o Ari. E esse é o Ari. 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 Ele é seu irmão mesmo? Hã? Não, né? Não, eu sou seu filho, cara. Sou filho do Valdomiro, vim aqui conhecer meu pai. Quem desse se tivesse um filho. Vim lá de longe pra conhecer ele. Quem desse se tivesse outro filho bonito, igual eu tenho também. O Valdomiro é um novo quadro do nosso programa. Ah, tô brincando, é, reunindo pais e filhos. Sou seguidor do canal. Muito obrigado. Obrigado. Ele veio do Rio de Janeiro ver vocês. É mesmo? É. De onde? Que lugar do Rio de Janeiro você é? Não, eu moro em São Gonçalo, né? Mas São Gonçalo. Eu nasci em Santa Catarina, sou catarinense. Ah, você é catarinense. Sou Barriga Verde. Barriga Verde, é. Mostra aí. Legal, seja bem-vindo. Deixa eu ver se é. O quê? A barriga. Deixa eu ver se é verde mesmo. Mentira! A minha também não é verde aí, ó. A sua é meio amarela. Ô, Valdomiro, esse cara faz trilha pros vídeos. Ah, é? A gente se encontrou na internet. Cara. Eu que faço as trilhas. Aí, através da música dele, eu percebi que esse cara vale a pena. É músico? Ele é músico. É. E que tipo de música você toca? Toco terror, às vezes. Terror toco alguma coisa de folk, de blues também, e faço uns caipira também. Pro... Eu tô ensinando ele a fazer caipira. Ah, é? É, tô voltando às raízes. Ah, nós aqui você vai aprender rapidinho. Eu me criei na roça, né? Agora eu tô reavendo. Ah, você já tem um sanguinho caipira. Tem um pé. Ah, sim. É, tem uns bichos de pé aí. Desde legal, pequeno. Ô, ó, tô segurando o portão pra você. Isso aí, abre pra nós. Coisa feia. Vamos acabar com essa conversa fiada aí, vamos lá. É, vamos parar com essa. Tem gente que não pode filmar aí hoje, né? Você tá falando demais, é? Tem gente que não pode ser filmada hoje aí, né? Mas não é faz... só uma exceção, o Valdomiro adora. Não pode fazer essa cara, Valdomiro. Você filma aí, nós? Filmo. Tá filmando, Ari? É mais de meia hora. Vai aprender com o Alexandre, não foi? É, eu aprendi com o Alexandre. Tá filmando, Ari? Ari? Isso, é. Ari. Ah, tá. Ari Osvaldo. Ari Osvaldo. É, ou Frelo, se quiser chamar de Frelo também. Frelo. Frelo. Ah, sim. Frelo também. Oi, tudo bem? Seu Valdomiro, não entra aí não, senão você na trisona. Ah, eu vou sair na trisona. Vai no YouTube. Você no YouTube? Vai. Pode filmar? Pode. Estufa o peito e murcha a barriga, vai. O que você tá indo fazer? Conta pra nós. O que você está indo fazer? Pegar um drink. Ah, você vai pegar água. Eu pensei que você ia vender para reciclagem. Não, pegar água. De beber? É, para beber. Mas por que você não pega do caminhão? Não, meu caminhão gasta perto para mim aqui, é onde eu moro ali. Ah, não chega lá, né? Aí tem caixa lá, mas o vizinho, na frente, não quer que eu puxe. Ah, entendi. Daí então você vai buscar água. É, daí eu pego. Mas como é que o senhor traz depois? Não cabe no saco, né? É, daí eu ponho aqui e trago. Vai trazer aos poucos. É, trazer aos poucos. Como que é o seu nome? João. Seu João, legal. Seu João. Vai aparecer no canal do Chico Abelha lá. Ah, tá bom. Tá bom? Tá, joia. Pode ficar Chico Abelha e você vai ver o seu lá. Tá, joia. Buscar seu João e seus garrafões. Canal é, seu Abelha. João e seus garrafões, né, Valdomiro? João e garrafão. É, João e garrafão. Falou, seu João. Tá bom. Tchau. Cenas da vida real. Esse é Chico Abelha. É. Figuraça, cara. É, Valdomiro. Oi. É uma figuraça? Não, Chico Abelha fala pra você, viu?
É igual aquela história de falar assim, né? Chico Abelha era só azeitona que faltava pro meu palito. Mais ou menos assim. Quem tá falando isso? Não, eu tô falando assim. Você é uma figuraça. É. Entre aspas. Eu sou maior que ele, ó. Gente, figuraça. Não, não. É. Entre aspas, como pessoa, né? Sim. É. É, eu falo assim pra ele assim, que você é como azeitona que faltava pros nossos palitos. Valdomiro, não pode fazer essas declarações em público assim. Porque todo mundo vai ficar sabendo. Não, mas o povo brasileiro não são burros, ele tá entendendo o que eu tô falando. Então tá bom. É um gesto de amor. É um gesto de amor puro que eu tenho pelo Chico. Falou, Valdomiro. Uma boa pessoa. Eu amo esse cara. Sério mesmo. É como se fosse. E irmão? Um irmão. Irmão. Um irmão. Eu sinto você como irmão. Um irmão que eu tenho porque. É um irmão que eu tenho porque os outros eu não tenho, né? Na verdade. Né? Eu posso falar assim. Virou. É verdade. Pode, não, botar é verdade. Isso? É? Pode falar a verdade. É. Porque os outros irmãos não ligam muito pra mim. Agora, essa aqui tem uma ligação muito forte. Olha, Valdomiro, você sabe, esse uma cara. Vez eu escutei assim, a verdadeira família, assim, não precisa ser necessariamente família de sangue da gente. É. A gente vai encontrando pelo caminho, vai se identificando e se percebendo como irmão, se reconhecendo como irmão. É. Eu acho que é isso que você tá falando, porque né? Porque as pessoas falam assim, diz que a própria família da gente hoje não são verdadeiras tanto quanto as pessoas desconhecidas. É, nem todas, né? É, nem todas, claro, nem todas, claro, não vamos generalizar, né? Claro. Mas eu tenho isso comigo, assim, que se eu tenho uma amizade muito forte hoje, uma identidade muito forte hoje com as pessoas, essas pessoas não são meu parente. Uhum. Sim. E os meus irmãos, meus parentes de verdade mesmo, não têm uma identidade forte comigo. Legal. Entendeu? Mas que bom que você encontrou, né? Não, mas eu tenho sempre, assim, pessoas bacanas na minha vida, que faz parte da minha vida, assim como Chico Abelha e outras pessoas nesse mundo, que olha pra mim e enxerga, esse é o Valdomiro. É isso aí. Né, Chico? Obrigado, depois Chico. Dessa declaração, nós vamos ver por que a baiana não apareceu ainda lá, porque ela sempre adivinha aparece. Adivinha o que ela tava fazendo? Comida! Oi. Ai, duas meninas lindas aqui, ó, aparecendo no YouTube. Ah, não pode. Né? É, não sei, elas têm que querer, né? Elas estão fazendo comida, bolo. Não, na verdade, ela levou um susto quando você apareceu. Falou assim, nossa, o Chico Abelha apareceu. Mas eu falei que eu vinha. Então, ela falou assim, nossa, eu esqueci. Ah, ela esqueceu de mim? É, tá, é como se diz, tá se, olha se produzindo. Só. Ele tá dedurando, Alexandrino. Não, você esqueceu de mim. Ah, mas eu falo a verdade, ó. Mas daí? Hoje tá um negócio, tá de falar a verdade. A gente fala a verdade, a gente não pode omitir legal. A verdade, né? A gente tem que falar. Então acho que eu nem vou dar os presentes que eu ia dar pra ela. Vou dar só pra você. O que é isso aí? Isso aqui é fava. Não parece fava, parece soja. É um mini fava. Isso aí quem me deu foi o seu Silvestre lá de Brasópolis. Ah. É uma fava. É daqueles que você planta uma, vai dar 50, assim, sabe? Se você plantar tudo isso aqui, você não vai dar conta de comer, cara. Uh-huh. Tá? Olha só. É fava. E o coloral que eu ia dar pra ela, eu vou pensar se eu vou dar ainda. Isso. Porque vamos ver como ela vai me receber lá. É, porque se ela vier receber você. É, depende de como ela venha receber. Aí você vê com a cara feia, sem rir. A cara, não sei. Não, sem rir. Eu sinto atrás da cara, às vezes é energia. Não, não sem, cara... rir. Sem rir. Sem se rir. Não rir, se não rir, não é. Tá bom. Então pode dar doido isso aí, então. Legal. Alô? Abraço. Dá um fecha aí, Abrino. Diz que tinha um tal de Goulart de... Como que chama o repórter? Goulart de Andrade? Goulart de Andrade. Né? Vem comigo, né? É. Eu fui assistir esse cara, é muito bom, cara. Quem não conhece Companhia ele... Companhia da Madrugada, eu acho que era o nome. Eu nunca tinha assistido ele, porque eu não via muito a televisão, mas depois que me compararam com ele, eu fui ver quem era esse cara e eu gostei dele, me identifiquei com ele. O cara é muito bom, viu, bicho? Muito legal. Eu me senti honrado de ter sido comparado com ele. Ô! Oh. Tá gravando? Não, pode falar. Mas deixa eu perguntar uma coisa pra você. Pergunta aí, porque parece que ali na outra sessão não tá aparecendo ninguém. Tá. Diga aí. Uma pergunta que não quer calar. Onde então, é que você estava? Quando? Esses dias que você... Foi pra Minas. Ah, estava em Minas? Estava em Minas, Brasópolis, onde eu trouxe essa semente, o colorau. Ah, tá. E aí, mudando de casa mais uma vez, né? Porque abelhas mudam de casa toda hora. Elas nunca ficam sossegadas na casa que elas estão. Então eu mudei mais uma vez. O Ari vai pra um lugar que ele nem imagina onde é. Eu acabei de mudar, faz 3 dias que nós mudamos. Olha só, cara. Estamos fresquinhos de mudança. Bacana. Beleza? Beleza. Vamos lá? Vamos lá. Vamos subir. Vamos lá. Eu tenho que gritar. Vai comigo. Vem comigo. Vamos descobrir o Alexandrino. Ah, até parece, né? Olha só. Mudando? Eu quero ver se ele vai gritar pra ela pra saber se pode entrar. Ô, dona Alexandrina. Oi. Pode entrar? Pode.
Mas tem gente que não pode ser filmada aí? Não, é, já tá lá na sala. Já tá lá, já se escondeu? Já. É, desculpa, assim, eu não tava reconhecendo muito bem a casa, sabe? Sério? Ele chegou aqui, eu acho que bati na porta errada, entrei na porta errada. Então entra, seu Chico. Eu trouxe meu irmão pra filmar hoje, hein? Ele é seu irmão mesmo. Oh, meu Deus! Olha, e pior que parece. Parece, né? O Valdomiro achou que não. Boa tarde, Ari. Boa tarde. Esse é o Ari, Ari. Oi. Eu acho que ele é seu irmão mesmo. Não, Alexandrina. Ele veio do Rio de Janeiro e eu ia pra... Eu conheci você. Oh, obrigada. Eu ia pra São Francisco e ele falou assim, não dá pra passar na Alexandrina? Eu falei assim, dá, dá. Vamos entrar. Ele precisa tirar o sapato? Não, não precisa. Não, eu queria um tom de Japão, não. É chique. Alexandrina, que casa é essa, mulher? Olha que coisa, gente. Tá dando pra filmar e pra ver? Agora sim, já. Ah, tá dando pra filmar, de fato. É chique. Alexandrina, mas ficou do jeito que eu imaginei mesmo. Sério? Encostou no canto. Uh-huh. Acho melhor do que... Não, ganhou um espaço aqui, né, Chico? Ganhou um espaço, é verdade. Né? Botou a pia ali, duas uh-huh. pias. É, né? Não é assim mesmo? É. Tem duas pias piano agora. Agora só falta as pedras, o que ele terminou ontem. Aqui vai botar alguma coisa, não vai? Vai pôr a pedra. Vai. Vai botar a pedra de granito aqui, né? Alexandrina, parabéns. Obrigada. Não perdeu o ar de roça. Não perdeu. Por perdeu. Isso que eu não fechei tudo, que é pra ficar menos. Oi. Pode vir, dona. Oi. Tudo bom? Oi, Chico. Viu, Chico? Por aí eu coloquei... Essa aqui, pra quem não conhece, é a Ivana. Ah. Meu chapéu sempre cai quando a gente abraça. Já vi a Ivana nos vídeos, já conheço, já. Aí, ela não me conhece ainda. Eu não conheço, tudo não. Tudo bem, Ivana? Tudo. Olá, Chico. Então eu coloquei os vidros que era pra não esconder a paisagem. Nossa, tem o vidro, mas... É. Nossa, ficou lindo, Alexandrina. Maravilhoso. Chico. Tá de parabéns. Eu, obrigada. Não estragou nada. Nada, não estragou nada. Fala assim, mas, o Chico fala assim, mas na verdade ele fala assim... Ah, mas se fosse tudo de barro, já melhor. Não, mas tá bom. Não. É, se fosse... Eu também acho, mas né? Mas sabe o que é? Eu também acho, vocês, eu gosto também. Valdomiro, não é a gente que limpa as coisas. Então a mulher gosta de uma cerâmica assim, de uma... Facilita a limpeza, né? Eu acho que é essa que é a história. Vamos lá. Mas ficou bem melhor. Alexandrina, não, mas eu vim aqui só pra fazer essa visita, é. Não, a gente vamos... Ah, mas vocês já vão? Não, mas eu não quero parar de filmar pra gente terminar. Ah, tá. Deixa eu mostrar o fogão novo. Agora não precisa acender a luz aqui pra você filmar. Por quê? Ah, porque tava escuro aqui em cima, né? Não ficou escuro. Ah, tá. É verdade. Deve estar bem mais clarinho, né? Uhum. Mais esquisito, né? É. Não, ficou tudo maravilhoso, gente. Tudo. Que é isso? Aqui... Lugar pra lenha aqui embaixo. É, terça-feira que vai tirar essa parte aí. Alexandrina, eu vou dar pra ela, que eu acho que ela merece. Merece. É o que isso aqui? Coloral, direto de Minas Gerais. Ah, tá. Que a mulher fez lá no pilão. Sim. Ela vou dar pra Alexandrina. Obrigado. E o feijão que produz muito. A dona Lazinha. Não, isso é fava. Fava. Isso que é fava. Aqui é fava. É, mas é uma fava diferente. Sim. Só que ela é miudinha. Dá igual fava mesmo. Ah, tá. Então é isso, vim dar esse presente pra você. Mas vocês já vão? Não, a gente vai ficar um pouquinho. Ah, mas tá. Eu paro de filmar. Ah, tá. A não ser que você queira que continue. Né? Pode filmar, não pode. Não, é só pra mostrar, porque a gente ficou muito tempo sem filmar. Então é. Cadê a Alexandrina? Cadê a Alexandrina? Aqui tá a Alexandrina. Aqui eu, gente, ó. Tô de volta. Mostramos o fogão novo, que daqui a pouco vai estar cozinhando, vai estar fazendo comida, é né? É verdade. E a gente pode ir tomar um bolo, um café? Pode, pode. Pode, pode sim. Ah, é. Então tá bom, gente. Vamos... Ó, daqui um tempo vai ter receita nova aí, vai, no novo fogão, se Deus né? quiser. É isso aí. Só colocar a pedra e que daí já beleza. Começa a fazer. Já começa, viu, gente? Gente, então... Tchau, gente. Agora é nosso comerciais. É, vamos lá. Ai, ai. Come o bolo, a gente né? passeou bastante lá no. É, eu fiz com amor, tá? Fiz muito amor. Obrigado. Porque, nossa mãe do céu, foi muito bom. Foi legal, né? É, foi muito bom. Eu ir lá na casa da dona Cial, onde eu fui criado, onde eu levei muito puxão de orelha. O que, que você sentiu assim, Alexandre? Ai, de reviver esse sentimento. Eu me senti assim. Muito bem, assim, sabe? E parecia que eu tava ali nascendo de novo. É. Nascendo de novo. É, assim, só de ver o Roberto, aquela simplicidade dele, do Roberto, né? E naquela casa, que eles não destruíram nada.
ficou tudo do mesmo jeito, os móveis. Eu disse assim, como que pode? Os móveis, o quarto que eu dormia, tudo, assim, eu lembrei de cada pedacinho que eu passava ali. Era o mesmo cheiro? O mesmo, assim, que eles deixaram tudo assim agora, tudo. Eles cuidam, mas não destruíram nada, sofá, mesinha de centro, tudo. A única coisa que eles tiraram foi a geladeira, que levaram lá para a fazenda. Mas ainda tem as 5 fazendas, ainda tem o jipe, que eu andava assim, sabe? Então matou a saudade. Matou muito, muito. E fez bem? Fez bem? Muito bem. Rememorar esses momentos? Muito, muito bem. Que legal. Foi muito. Quase que deu vontade de morar lá de novo, né? É, quase. Se fosse mais perto, eu tinha. Se não fosse Valdomiro, você não voltava, né? É, mas eu tinha. Não, mas tem as filhas. Tem as filhas, tem os netos aqui, não dá pra destruir. Você fez uma vida aqui, né? Nossa, aqui agora já tá uma vida, né? E aí não dá pra voltar pra lá mais não, porque lá tá tudo diferente também. Mas é muito bom, é muito bom. A gente revisita o nosso passado e a gente se sente bem. Nossa, a igreja, eu fui lá na igreja do mesmo jeitinho, o mesmo piso, tudo lembrou assim, que nossa mãe do céu, foi muito gostoso. Que legal. Você vai comer um bolo ali? Vou comer um bolinho aqui. Eu quero filmar você comendo, vai. O suco. Vou comer um bolinho. Posso comer, dona Michelle? Pode comer, à vontade. Que chique. Ó, filma aí então, Valdomiro. Oi, opa. Pega. Eu quero fazer, ó. Só pra fazer cena. Ai, ai, ai. Vai comigo. Esse era o meu, cara. Você pegou. Ah, é? É, era pequenininho. Ah, sim. Ele roubou o meu. Você veio ontem do Rio de Janeiro? Não, hoje. Agora há pouco. Ah, você veio agora há pouco? É, já vim de Malicuia. Ah, por que você vai ficar aqui, São José? Vai ficar uns dias lá em casa. Uns dias ah, aqui. Tá, que da hora. Eu raptei ele. Ah, você raptou ele? Quem sabe quando ele te voltar. Mas e aí agora, e o violão? Estão tudo aí. A gente pegou. Ah, você já pegou? Já. Ah, tá. Alguns, né? Tem uns que ficaram lá ainda. Aham, ah, tá. É. Você quer tocar alguma coisa ou não? Pode tocar. É? Ai, eu quero estudar. Então, Paulo. Nossa, então... Tá boa pressa. Eu sei que música que é. É. Eu não sei cantar. É bem parecido. É? Eu já chorei demais. Eu não sei.
mais. Eri, você arranca muita coisa dessa viola, hein? É, você acha? Nossa, ele, legal. Ele não arranca, ele puxa com carinho. Eu falo assim, não. Você quer o quê? Uma valsa, um pagode? Não, ninguém quer dançar comigo. Ninguém vai dançar, não. Eu vou dançar sozinho. Dança sozinho. Cadê o maninho? Eu não sei dançar. É isso aí, gente. Alexandre, quer mandar um abraço hoje? Não, não deixa. Não, não. Hoje não, né? Hoje é não. Sábado. Outro dia daí você vem. Essa semana, o que você falou que vem? Qual o dia que você chamar? Mais pro fim da semana. Mais pro fim da semana. Porque daí dá tempo do fogão. Eu vou ver se eu compro a pedra essa semana. Tá. Lá pra segunda-feira ver se eu consigo a pedra. Mas a pedra não precisa curar também com fogo, não? Não. A pedra não. Não, se eu pôr lá pra terça-feira, acho que lá pra quinta-feira já pode cozinhar. Tá bom. Quinta ou sexta a gente faz. É, sexta-feira, tá bom? Beleza. Na sexta-feira a gente já faz. Combinado. Beleza? Ô, Rodomiro, deixa eu dar um abraço, né? Que aquela hora que eu dei abraço, o Ari não tava filmando. Não. Não. Olá, gente. Chico de volta aqui na minha casa. Como sempre. Nossa, né? Casa. Não consigo ficar longe da Alexandre. E agora o Ari, velho. Meu irmão. É o irmão do Chico, Ari. Meu irmão que vem de longe, violeiro aí. Meu irmão mais cheinho. E pensa no violeiro. Pensa no violeiro. Toca muito bem. Falou, Valdomiro. Obrigado. Vocês vão pra São Francisco? Falou? É, vocês vão pra São Francisco? Vamos, vamos, vamos. Agora vocês estão indo? É. Eu nem sei pra onde eu tô indo aqui, eu tô aqui você agora. Você não sabe onde é que tá indo. É, o Chico que sabe. Eu tô levando ele. Ele tá confiando que eu tô... Não estou sequestrando ele. Não pode. É que ele não vai querer, porque dá muito gasto. É. Eu achei mais fácil eu deixar ele aqui pra você. Pra mesmo comer bem eu vou, né? É, vai.